Met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna. So tell me how to let go, 'cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. 'Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. 'Cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy. So tell me how to let go, 'cause you really seem to know how to carry on. July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. Toniquinho já coreando aqui, né, Tonico? Aqui, ó, depois que eu cortei a costela de Adão, ó, tá saindo um broto aqui e outro aqui, mas eu quero tirar desse vaso, ela tá bem feia, como vocês estão vendo. E eu vou plantar aqui, vou abrir um buraco bem fundo, porque eu vou enterrar bastante ela. Ela tá toda aqui, tem raiz, né? Então eu vou tentar salvar o máximo de raiz possível, mas a boca desse vaso é pequena, então a gente vai dar um pouquinho de trabalho tirar. I can try if you let me. With our lives, I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. You stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before. You closed the door. Now I don't know what to say. I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you. Ficou assim as plantas, olha só. Tá bonita? Não, né? Minha esperança é ela sair no broto, como eu mostrei pra vocês. Tá saindo um aqui, tem outro que tá soterradinho ali. Eu espero que ela saia ainda, vai ter que puxar um pouquinho a terra. E aí, de acordo ela for crescendo, eu vou tirando essas folhas feias, né? Porque não tem como plantar sem deixar a folha. E as folhas estão bem feias, com praga e tudo mais. Mas é uma tentativa, né? De ver se vai dar certo ela ficar aqui. Normalmente agora tá sombra, se eu não me engano tem uma época do ano só que pega um pouquinho de sol, mas é só na parte da manhã.
e depois é sombra o dia todo. Então, acho que ela vai se dar bem aqui nesse local, né? E aí eu plantei ela assim, ó. Porque eu fiquei com medo de... Tava até pensando em cortar, mas fiquei com medo de não vingar. Aí plantei desse jeito, porque ela tava bem troncha, né? E aí vamos ver como é que vai ficar, né? Com o tempo. Aqui ela tem bastante espaço também, ela pode crescer mais doida do que no vaso. E aqui eu plantei aquela outra que eu tinha colocado no vaso de vidro. Coloquei nesse vaso aqui, que é a que tinha, né? Tinha esquecido. Tava achando que ia ter que comprar outro vaso, mas eu coloquei aqui mesmo. E aí vou ver também se ela vai se dar bem. Aí eu vou deixar ela na área gourmet por enquanto. E agora eu vou encher isso aqui de argila expandida para os gatos não virem aqui querer fazer xixi nessa terra, né? Que terra assim é um chama para gato. Oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pra você que não me conhece, meu nome é Kátia, esse é o Tudo de Casa, que eu compartilho tudo de casa com vocês. Receitas, dicas de obra, rotinas de limpeza, faça você mesmo. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já clica no botão aqui embaixo, se inscreva pra não perder nenhum vídeo novo. Esse vídeo vai ser um pouquinho diferente, porque eu vou arrumar minha mala com vocês, que eu vou viajar. É, no comecinho do vídeo, eu deixei passando aí um takezinho, deu lantando a costela de Adão, lavando roupa, porque pra viajar tinha que ter roupa limpa, né? Então, lavei toda a roupa da casa, que fazia alguns dias que eu não lavava, porque como a gente ia viajar, aí eu adiantei bastante vídeo semana passada. Então, a semana passada, praticamente toda, eu fiquei só gravando e editando vídeo. E aí eu queria muito plantar a costela de Adão antes de viajar, né? Pra não ficar com a água parada, porque como eu que cuido, todo dia eu vou trocando. Mas eu não queria dar trabalho pra minha mãe, porque é pesado pegar aquele vaso de vidro que tinha planta pra poder ficar trocando a água. Aí eu decidi plantar, então já plantei. Nós vamos para Belém do Pará! Tô muito empolgada, principalmente pela culinária. Eu amo comer, gente. Eu amo comer. Eu tomei o tacacá em Brasília. Eu achei muito gostoso, que é aquele caldo feito com camarão, goma de tapioca e o jambu. Eu achei muito bom e tô louca pra experimentar essa comida do norte, que parece ser uma delícia, né? E é a primeira vez que a gente vai pro norte, então vai ser tudo novidade. Foi uma viagem meio que de última hora. A gente vai pra um casamento lá e vai passar alguns dias também. Aí esse vídeo vai ser um pouco diferente, né? Um pouco de limpeza, porque eu quero ver se eu consigo limpar a casa antes de viajar. Porque chegar em casa com a casa suja, né? Nem sei como é que é essa sensação. E minha mãe vai ficar cuidando da casa e dos bichos. E eu gosto de deixar a casa limpa pra ela não se preocupar de estar limpando a casa, né? Já basta ter que olhar os bichos. É, Toby come comida natural. E aí ela vem duas vezes no dia, né? Dar comida pra ele, porque não pode deixar a comida à toa, porque ele vai comer tudo de vez e também azeda, né, se ele não comesse. Aí ela vem duas vezes, uma vez de manhã, outra vez de tardezinha. E eu quero limpar a casa e mostrar pra vocês como é que eu vou arrumar minha mala e deixar a casa limpa antes de viajar. A gente vai viajar amanhã de manhã cedinho, né? A gente vai pra Salvador pra pegar o avião lá. A cidade mais próxima da gente que tem aeroporto fica a 300 quilômetros de distância e é uma fortuna a passagem. A gente não conseguiu pegar um preço legal, aí a gente pegou um preço melhorzinho em Salvador. Então a gente vai viajar de carro até Salvador, vamos dormir lá, aí no outro dia a gente pega o voo, vai pra Belém, vai deixar o carro lá em Salvador em algum estacionamento, aí a gente volta e pega o carro, acho que vamos dormir mais uma noite em Salvador pra poder voltar no outro dia pra nossa cidade. No total vão ser aí uns 7 dias de viagem, mas em Belém mesmo a gente vai ficar 5 noites, mas só 4 dias inteiros, né? Porque quando a gente chega lá, já vai estar de tardezinha, já não aproveita muito. Aí agora 4 dias inteiros e no outro dia a gente vem embora. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem de acompanhar mais esse vídeo aqui no canal. Então, aqui tá as roupas que eu mais ou menos separei. Lógico que eu não vou levar isso tudo. Aí eu vou vestir aqui pra ver o que que combina com o quê e o que que eu pretendo levar. Eu tô querendo levar 2 shorts só. Vou ver qual desses aqui eu vou escolher. Aí aqui blusas, mais blusas pro dia, né? E aqui seria calças. E tem as blusas da noite que tá pendurada ali, que eu não sei bem o que eu vou levar. Eu vou vestindo aqui, vendo o que eu gosto. E esperar meu marido chegar pra eu perguntar mais ou menos como é que vai ser. Mas a gente tá meio sem programar mesmo essa viagem, gente.
E, gente, comenta aqui se tem alguém aqui do Pará que tá me assistindo. Coloca aqui se você é do Pará. Eu sei que tem uma inscrita do canal que é do Maranhão, que ela já conversou comigo no Instagram também. Acho que o nome dela é Tati. Inclusive, um beijo, Tati. Se não for Tati, me perdoe, porque é tanta coisa, eu vou lendo os comentários e aí, às vezes, pra lembrar o nome de todo mundo, é difícil, gente. Mas no Pará, eu nunca vi ninguém comentando aqui que era de Belém ou de alguma outra cidade do Pará, não. Comenta aqui se tem alguma inscrita do Pará, que eu vou gostar muito de saber. Inclusive, se quiser me dar dicas, né, do que fazer. Embora eu acho que esse vídeo já vai sair quando eu já estiver voltando para casa, né? Então, não sei, mas fica aí para uma próxima visita, porque eu acredito que eu vou voltar mais vezes. Eu acho que eu vou gostar muito do norte. A gente vai viajar só com a mala de mão, então não dá para levar muita coisa, né? Aqui minhas calcinhas, um pijaminha. Aqui um vestidinho, que eu sempre gosto de levar assim um vestidinho confortável para ficar no hotel. Tipo, você chega da rua, quer tomar um banho, mas não vai sair imediatamente, quer ficar confortável, não quer vestir o pijama. Aí veste um vestidinho, né? Dá para ir na recepção, pedir alguma informação, alguma coisa, com um vestidinho comportado, mais fresquinho. Essa calça é certeza que eu vou levar, porque eu sempre uso ela. Essa jeans eu vou pensar, porque como vai estar quente, calça jeans esquenta mais, né? Aqui é o meu conjuntinho que eu comprei, ó, pra ir pro aeroporto, confortável. Mas eu vou ver se dá pra usar a calça com outra blusa, com outras coisas, que aí já fica mais uma calça pra viagem, né? Já peguei meu vestido, ó. Tá aqui pra levar. O tecido dele é bom. Eu acredito que não tem problema, não vai amassar, não. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here, I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. Myself, and I'm thinking out loud. We won't need nothing else for the rest of our time, and I know it so well. I will always be by your side. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. You had me at a low, 'cause where you go is where I go.
I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You came right out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday. I've been saving you, and you save me too. Yeah, I need it. Don't you need me too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime that you need a favor. Call me anytime, I can come and sit in you. Oh, oh. What we do. I can take you anywhere, somewhere. We won't be scared. You will see me flying high, or staring into your blue eyes. We don't need nobody else. I got you. You got me too. Tudo limpinho aqui, ó. Limpei a área. Não esfreguei, não. Só joguei água e puxei.
Nina tá por aqui também, né, Nina? Descansou bastante, Nina, hoje. Hoje quase não mostrei os bichos pra vocês, né? Tunico endoidou aqui de noite, mas eu não tava com a câmera ligada na hora que eles passou pulando aqui nessa capa dessa piscina. Pegou Nina na pirraça, não foi, Nina? Aí ela ficou chateada e foi pro quarto. Aí eu joguei uma aguinha aqui no quintal, ó, também. Não esfreguei nada, gente, só joguei água e puxei pra ser o mais rápido possível, né? Aí ficou limpinho o quintal e... aqui também, né? A área gourmet ficou limpinha. A bancada aqui, ó, tava cheia de poeira. Eu limpei de um jeito mais prático, né? Não joguei água, não, mas ficou limpinho. O fogão também tá bem limpinho. Aqui a loucinha que eu lavei, vou deixar secando naturalmente. Aqui, gente, eu tô gostando desse rodinho, viu? Pra limpar o fogão, eu achei ótimo, porque antes eu tinha que esfregar o fogão, depois puxar com esse rodinho, aí voltar com a bucha, tirar a água de excesso e depois voltar secando. Aí com esse aqui eu não preciso voltar com a bucha, né? Ele já serve como bucha e rodo. Então eu só passo ele e depois eu venho secando com um paninho limpa-vidro e fica limpinho o fogão. Fica limpinho o fogão usando ele, né? Pra secar a pia eu achei mais ou menos. A bancada também é legal. Aí ficou limpinho, ó. Também o fogão aqui, a bancada, tudo limpinho. Eu tô com as luzes apagadas pra meu marido tá deitado, pra não incomodar ele, né, de claridade lá. Aqui o remédio que ele precisa levar, já deixou aqui, que vai tomar amanhã de manhã e já coloca na bolsa de viagem, né. Gente, eu consegui limpar tudo, lavei aqui a área gourmet, limpei a bancada, limpei a casa, higienizei os banheiros, lavei o quintal. Eu não gravei tudo pra vocês, porque tava na correria e eu fiz tentando fazer o menos barulho possível, porque meu marido já tá deitado, faz tempo que ele deitou, só que eu falei assim, que ele podia dormir, né, ele precisava dormir, porque ele vai dirigir, e eu não, eu vou dormir na estrada toda, então eu fiquei acordada até mais tarde pra poder conseguir sair e deixar a casa toda limpinha, toda organizadinha, até pros bichos também não ficar na poeira, e minha mãe vai ficar tomando conta dos animais, então ela vai vir aqui dar comida pro cachorro, cuidar dos gatos, se ela visse que a casa tava suja, ela ia querer limpar. E aí eu fico com pena, né, porque já tá fazendo um favor de cuidar dos bichos pra mim, ainda fica querendo limpar a casa, né, deixar bagunçado. Aí eu lavei a louça toda, lavei a airfryer que tava com gordura de carne frita, já tinha aí uns 2 dias que ela tava suja. Aí hoje eu lavei pra não ficar esse monte de tempo suja, fechada ainda por cima, né. Aí eu lavei tudo, deixei tudo organizadinho pra quando a gente chegar de viagem encontrar tudo limpinho, né, Nina? Nina tava tirando um cochilo ali na cama, levantou agora... E agora que eu vou tomar providência na minha vida, eu tô falando baixinho, porque como eu falei, meu marido já tá dormindo, tá? Aí eu vou tomar um banho, tô com um rímel aqui, que eu comprei um rímel, porque a gente quando vai viajar, a gente resolve querer comprar tudo que a gente tá sentindo falta, né? Fica o tempo todo na cidade da gente sem as coisas, mas quando vai viajar a gente quer ir com tudo. Aí eu saí pra poder comprar umas coisas mais cedo, por isso que eu terminei, tive que limpar a casa à noite. E aquela hora que eu tava arrumando a mala, eu nem gravei muita coisa pra vocês da mala, porque a moça ligou pra eu ir lá experimentar o vestido, pra ver se tava tudo certo. Aí eu fui, tava tudo ok, cheguei em casa, já tava anoitecendo já. E aí gravei pouquíssimo arrumando a mala, nem mostrei pra vocês o que eu carreguei pra agilizar a vida, né? Porque quando eu gravo, acaba que demora mais. Mas eu tô levando pouca coisa, tô levando só um short jeans, tô levando só duas calças, um short jeans, aquela calça bege molinha e uma calça preta. E tô levando acho que umas 7 ou 8 blusas no máximo. Eu tinha colocado até um pouco a mais, no final eu tirei 3 blusas e deixei 100, né? E tô levando aí, espero que dê pra eu usar de dia, de noite e que tenha roupa suficiente, mas também dá pra repetir, né? Eu acho que vai tá calor, aí também qualquer coisa a gente lava e deixa secando no hotel pra poder reutilizar as roupas, mas eu acho que pela quantidade de dia vai dar sim, não é muito tempo que a gente vai ficar viajando, né? Provavelmente quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, eu já vou ter chegado de viagem, espero que ocorra tudo bem, que vocês estejam gostando do conteúdo que saiu no canal esse mês, que foi mais diversificado, né? Coloquei conteúdos mais diferentes. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo também. Se gostou, não esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Me acompanhe também no Instagram que tá passando aqui na tela. E até o próximo vídeo! On its way.